Fala galera, aqui é o Atos e hoje eu quero testar os truques de Minecraft que não deveriam funcionar, mas funcionam ou não no Minecraft. Eles são pra versão Bedrock, pra versão Java, eu acho que devem funcionar em todas as versões. Ah, e não contem pra ninguém, mas eu encontrei esses truques no TikTok. Mas antes da gente começar, já deixa o like nesse vídeo, já se inscreve no canal e ativa as notificações pra não perder nenhum vídeo novo, porque aqui eu sempre trago dicas, curiosidades, séries, mods, addons e muitas coisas de Minecraft. Alguém nesse mundo vazio, deixa o like e se inscreve no canal. E galera, não tem ninguém. O primeiro é um vídeo em espanhol, luzes LED. São as luzes de LED. Ele tá colocando placas no topo das paredes e colocou vários traços. E aí ligou elas usando a tinta brilhante de Lula. E agora tá pintando essa tinta pra ficar tipo um LED. Nossa, galera, eu não sabia que isso funcionava. Eu achava que a placa brilhante só tinha uma cor. Primeiro, vamos construir uma pequena casa, que nem essa que ele tinha no vídeo. Uma casa de madeira, não muito grande. No caso, essa é a casa que eu construí, que tá horrorosa. E aí, eu já tenho aqui uma placa de carvalho. Tenho bolsa de tinta brilhante. E vamos pegar também algumas cores de corante. Amarelo, verde, vermelho, azul. Agora, vamos vir dentro dessa casa. E eu acho que ainda tá muito claro, mas depois eu boto pra ser de noite. E vamos colocar placas com aqueles traços que nem ele tinha colocado no vídeo. E aí vamos iluminar todas as placas, beleza. Agora que vem a hora da verdade. Será que dá pra pintar essas luzes de LED? Vamos lá, vamos pintar a primeira de amarelo. Nossa, e deu, galera, e deu. Olha que incrível. Essa aqui de verde, essa aqui de vermelho e essa aqui de azul. Eu realmente não sabia disso. Nossa, mas isso aqui no Minecraft RTX deve ser muito bonito. Ah não, agora eu tenho que ligar o RTX. Nossa, vejam que beleza, o Minecraft é RTX. Vamos vir dentro de uma dessas casas da vila e vamos colocar os nossos LEDs aqui em cima. Primeiro vai a iluminação em todos eles, depois vai o vermelho, o amarelo e o laranja. E agora vamos tirar essa tocha. Olha só. E assim a gente pode fazer uma iluminação de LED. Sai da frente, villager. Uma iluminação de LED no Minecraft. Próximo é um novo truque do Minecraft. Ele colocou uma redstone e trilhos indo em direção à água. Esses trilhos são polarizados. Lá na água, ele não colocou trilhos. Ele colocou areia das almas. Até o outro lado que também tem uma redstone com trilhos. Aí vai colocar mais dois blocos de redstone e um carrinho. Entrou no carrinho e quando ele foi pra água, o carrinho fica pulando, que coisa incrível. Ah galera, vamos aproveitar que aqui a gente já tem um lugar com bastante água e vamos fazer isso aqui mesmo. A gente vai precisar de redstone, vamos precisar de trilhos polarizados, vamos precisar de um carrinho de minas, esse aí, e vamos precisar de areia das almas. A lógica disso é a mesma lógica se a gente fosse fazer um elevador. Isso porque a areia das almas na água nos empurra pra cima. Então vamos colocar a redstone aqui, beleza. Aí vamos puxar o trilho polarizado aqui pra dentro da água. Então vamos puxar uma trilha de areia das almas até lá no outro lado. Eu só tenho um pouco de medo se isso aqui tem algum limite de tamanho ou não, mas vamos tentar ir até o outro lado. E aí, seu zumbi afogado, tá aproveitando um banho de mar aqui? Vamos continuar até aqui, beleza. Aí vamos puxar o trilho aqui pra cima e colocar uma redstone, pode ser aqui pra polarizar esse trilho, beleza. Aí não sei por que no vídeo ele tinha colocado duas redstones assim. Vamos fazer igual e colocar o carrinho aqui pra entrar nele. E aí, o que vocês acham? Será que vai funcionar? Vamos testar em 3, 2, 1, já! Uou! Olha só, galera! O carrinho tá pulando mesmo! E vai chegar no outro lado e parou! Ah, é que aqui eu também deveria ter construído um lugar pro carrinho parar, assim. Aí ele não sai dos trilhos e isso pode ficar em loop infinito. Vamos de novo, porque tá muito legal. Aê! Aê! Pula! E mais um pulo, e outro pulo, e chegou! São apenas 4 pulos de um lado até o outro. Ah não, galera, isso é muito legal. Eu tenho que ir de novo.
Olha só, que incrível, eu nunca pensei que isso fosse funcionar, mas funciona! Só que agora, galera, eu acho que nós vamos voltar pro Minecraft normal, vamos sair desse Minecraft RTX pra testar o próximo vídeo. O melhor bug de todos, colocou uma bancada de trabalho e uma fornalha. Na fornalha, processou o ouro do Nether pra tirar o ouro bruto, depois vai processar o ouro bruto pra tirar barras de ouro. Aí na bancada de trabalho, ele vai transformar a barra em pepitas e vai ser cercá-la de netherrack para fazer novamente o ouro do nether. E aí vai processar tudo isso de novo para tirar o ouro bruto e fazer barras de ouro. Nossa, galera! É ouro infinito! Vamos testar se isso realmente funciona. Tudo que eu preciso para começar é um desses blocos de ouro do nether que dá para minerar lá. É ouro dentro da netherrack. Vamos colocar uma bancada de trabalho e vamos colocar uma fornalha. Nessa fornalha, a gente vai começar processando esse minério de ouro do Nether. E ele deve virar ouro bruto. Vai, carrega, carrega. Beleza, virou uma barra de ouro. E aqui já deu problema. Por quê? Deveria ter virado antes o ouro bruto. Mas tudo bem, vamos tirar essa barra de ouro. Vamos levá-la na bancada de trabalho e transformar ela em pepitas de ouro. Aí eu vou precisar de mais netherrack. Vou pegar 64 e vamos colocar pepita de ouro no meio e a netherrack em volta. Ah, não, não funciona. Não dá pra tirar aquele minério de netherrack de ouro. Mas será que esse bug já funcionou em alguma snapshot? Isso parece coisa que funcionou anteriormente, mas depois eles removeram. Se vocês sabem se isso já funcionou no Minecraft e foi removido, digam aí nos comentários. Vamos fazer uma luminária que muda de cor no Minecraft. Colocou várias shulkers e aí tá pintando elas. Pintou de várias cores diferentes e vai empurrar uma pra cima da outra. Olha só que genial, galera, porque aí elas ficam abrindo e mudando de cor, muito bom. Vai colocar os sapões ao redor pra não dar pra ver aquela parte bugada ali de baixo. E beleza, tá pronta, olha só que incrível. Ah não, galera, eu tenho que testar isso. Primeira coisa, vamos sair colocando shulkers. Peraí, vamos colocar uma, não me ataca, não me ataca, eu só quero te pintar. Vamos pintar ela de... não me ataca, falei pra não me atacar. Vamos pintar ela de azul. Ué, por que eu não consigo pintar ela de azul aqui, galera? O que tá acontecendo? Não me ataca. Já falei pra não me atacar. Ai, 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 eu tô flutuando, galera. Não, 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 eu tô flutuando. Não, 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 não. Agora eu vou cair daqui de cima. Não. Sobrevivi, sobrevivi. Sai, shulker. Ah, galera, eu só queria pintar essa shulker. Mas eu acho que isso só funciona na versão Bedrock. Vamos mudar de versão. Ah, eu voltei pra esse mundo em RTX que a gente tava antes. Já que tá um mundo bem bonito mesmo. Vamos vir aqui nessa grama. Deixa eu tirar essa árvore. A árvore só tá me atrapalhando. E aí, vamos colocar uma shulker e pintá-la de vermelho. Ah, aqui funciona, aqui funciona. Outra shulker e pintá-la de laranja. Outra shulker que vai ser amarela. Depois vai vir a verde. Depois a verde escuro. Depois a ciano. Depois a azul clara. E por último a shulker azul escuro. Isso aí. Dessa vez eu decidi usar um pouco a inteligência e fiz isso no modo criativo. Não vou fazer isso também no modo sobrevivência pra elas ficarem me atacando. Beleza, agora vamos colocar um pistão mirando nelas e ligar esse pistão. Aí vamos quebrar esse pistão e colocar outro pistão. E na verdade outro pistão aqui, outro pistão aqui. E ligar esse e depois ligar esse. Não, não deu, não deu, não deu. Vamos então colocar um, dois, três pistões. Aí a gente liga primeiro esse, depois esse e depois esse. Beleza, agora só falta um pistão. Vamos colocar aqui e ligar esse. Perfeito, estão todas as shulkers no mesmo bloco. Agora eu tenho que escolher uma cor de alçapão. Pode ser qualquer alçapão, mas eu acho que vamos usar o de pinheiro mesmo. Só é interessante não usar esses alçapões que são furados. Vamos colocar um alçapão aqui, outro aqui, outro aqui e finalmente outro aqui e fechar todos eles. E pronto, a gente tem um negócio que fica mudando de cor sempre. Eu só não sei como isso funciona se a gente tá no modo sobrevivência. Vou mudar aqui o meu modo de jogo. E agora eu acho que as shulkers vão querer me atacar, mas não conseguem. Ah, não consegue. O projétil delas bate no alçapão e elas nem conseguem. Ai, não, retiro o que eu disse. Elas conseguiram. Nossa, agora elas estão conseguindo me atacar. Eu vou cair na água. Aê, consegui. Como fazer uma fogueira que fica mudando de cor sempre? Ele
aperta a alavanca e ela muda pra amarelo ou pra azul. Colocou dois pistões e dois pistões de cada lado. Aí colocou Netherrack e colocou Areia das Almas, na verdade Solo das Almas, e Obsidian na frente. Tá colocando uma parede de ferro pra controlar esse sistema com alavancas e vai puxar um fio de redstone. Legal! Aí vai conectar todos esses pistões, só que vai ter um inversor entre os pistões da frente e os pistões de trás. E tá usando observadores pra acender as fogueiras. Ali, ligado naqueles observadores, vai ter ejetores que vão ter provavelmente pederneiras. Vamos ver ali, ó, colocou mais um ejetor e tá colocando as pederneiras. Legal! Agora o sistema tá pronto, é só fechar tudo e já tá funcionando. Então vamos ver se eu aprendi direito. A gente coloca dois pistões assim... Um pistão aqui mirando pro meio e um pistão aqui. Na parte da frente vai ir Obsidian. Olha só como a Obsidian RTX é bonita. Aí a gente vai colocar Netherrack desse lado, Netherrack desse lado. E a Terra das Almas, o Solo das Almas aqui nesses pistões de trás. Legal. Aí a gente tem que puxar um fio por baixo desses pistões. Vamos ver como isso vai funcionar. Na verdade, esse bloco que eu quebrei fica. E aqui na frente, a gente vai colocar blocos de ferro. Ferro é muito bonito também no RTX. Duas alavancas. E vamos colocar um fio de redstone ligando essas alavancas até esse pistão. Do outro lado, também a mesma coisa. Beleza. E agora, do outro lado dos pistões, a gente vai colocar tochas de redstone para inverter o sinal. Se ligar a alavanca, as tochas desligam. Beleza. Vamos por último puxar um fio aqui, conectando a tocha de redstone até esses pistões desse lado também. E agora a gente precisa de um observador para pegar o que tá acontecendo nesse fio de redstone. Legal. Esse observador a gente vai conectar em um ejetor que vai estar mirado aqui. Dos dois lados vai ter esse ejetor e vamos ligar esse ejetor com um fio de redstone assim. Dentro desse ejetor vai ter pederneiras. Pederneira nesse, pederneira nesse. Se eu não fiz nada de errado, essas fogueiras que mudam de cor já devem estar funcionando. Porco! Fica olhando a minha fogueira que vai mudar de cor! Aqui, galera. Liguei a alavanca e ligou a fogueira. Beleza. Agora a fogueira tá amarela. Aí, se ligar de novo... não acontece nada! Não, sabe o que que é? Eu acho que eu tô com uma alavanca ligada, outra desligada. Vamos desligar essa aqui. Beleza. Aí mudou de cor. Agora vamos ligar essa e mudou de cor. Agora vamos desligar, mudou de cor. Muito bom, tá funcionando, galera. Olha só que incrível. E beleza, galera, esse vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todos vocês que assistiram esse vídeo até o final. Deixa o like, se inscrevam no canal e ative as notificações para não perder nenhum vídeo novo. Seja membro do canal, clica no botão azul que tá aparecendo aí embaixo e me apoia para eu continuar produzindo esse conteúdo com cada vez mais qualidade. E vocês ainda ganham figurinhas personalizadas para usarem nos comentários. Assista o vídeo que tá aparecendo aí do lado, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Valeu, falou e até a próxima. Fui!